look at Jesus talk about us humbling ourselves when God himself became a baby. Instead of coming in a little crib somewhere in a decent home, was born out there over a manure pile in a stable amongst bawling calves. Olhe para Jesus. Fala-se de nos humilharmos quando o próprio Deus se tornou um bebê, em vez de vir em um bercinho em algum lugar, em uma casa decente, nasceu lá sobre um monte de esterco, em um estábulo, entre bezerros berrando. They wrapped him in swaddling clothes off the neck of a yoke of an ox, the poorest of the poorest, and yet the creator of heavens and earth. Envolveram-no em panos tirados do pescoço da canga de um boi, o mais pobre dos pobres, e ainda assim, o Criador dos céus e da terra. One cold rainy night, they said, Master, we'll go home with you. He said, the foxes has holes, and the birds has nests, but I don't even have a place to lay my head. Numa noite fria e chuvosa, eles disseram, Mestre, iremos para casa contigo. Ele disse, as raposas têm covis e as aves têm ninhos, mas eu nem sequer tenho um lugar para reclinar a cabeça. God! Jehovah! Humble himself and become a man represented in sinful flesh to redeem you and me. Who are we then? He was our example. Who am I? Nothing. Deus, Jeová se humilhou e se tornou homem, representado em carne pecaminosa para redimir você e eu. Quem somos nós então? Ele foi o nosso exemplo. Quem sou eu? Nada!